Gente, tô de volta aqui porque aconteceu alguma coisa. E pronto. Então aqui quatro comentários já tem. E deslevo isso. Aí eu... Oh, agri. Thanks. Ai, agri. Na verdade, era só eu fazer editar o comentário e ia ser bom. E pronto. Vai logo, internet. Eu não quero que esse vídeo fique muito longo, não. Morri. Tá bom, não tem nenhum comentário. Meu Deus, isso é muito... Tá lagado. Agora vai fazer recente, que foi o meu primeiro vídeo onde eu coloquei a merda. Inscreva-se e deixe seu like. E o que eu quero que você faça agora, por favor. Desculpa, foi mal. Música. Sunrays. Ah, tá. Não tem comentário. Meu amigo Lucas Neto. Então eu sempre curto. Eu acho que não tem comentário, não. Se você tá gostando, deixa seu like e inscreva-se. Pra se tornar um gatinho dourado. Tá bom? Comentários 2. Gostei do vídeo, PR, te agradeço. Me agradeceu só porque ele gostou do vídeo. Muito obrigada. E eu tô aqui no vídeo. Deu uma merda ali, tá? Aí, gastando esse episódio 3, disputa com o Pulperim, mas não tô muito mais desanimado, não sei porquê do nada, eu só teleportei ele no final, tá? Porque a gente pode achar que aí, ó, aqui nesse momento aqui eu vou dar um Kamehameha e ele vai morrer logo no episódio 3. Pronto, aí eu teleportei ele, teleportei. Fecha Life episódio 2 conhecendo os alunos da escola. Vai logo, porcaria. Like, inscreva-se já, por favor. Ok, nenhum comentário. Porque senão ia logo aparecer aí. Comentário 1 antes de carregar. A procura de um amigo, que eu vou achar o Fox Red 60, que é maravilhoso. Como amigo. Eita, dei dislike do meu próprio vídeo, cara. Eu sou muito ruim. Tem 12 episódios todos os dias. Só que não, porque tá acontecendo muita merda aqui no meu canal, então... Finger Dash 100% de EG Finali Last Level of Hobby Top Insano. Finali GG. Uma vez que a bateria ficou fraca... Meu Deus, meu celular vai explodir. Ué! Por que eu não passo da milkshake? É mais fácil do que a Finger Dash. Eu passo da Finger Dash de lavada. Quer dizer, hoje em dia, né? Esse aviso é pra... Que tá lá, dá uma olhada na skin. Tô brincando, tá no canal do Gabriel. Eita, vamos lá logo. Comentário 1, tem um comentário. Mandei um like pra você e seu primo Gabriel. Gostei muito do jogo. Neymar. A foto dele é o Neymar. Que esse aviso é pra vocês, não é um vídeo, mas um aviso. Acho que é a segunda vez que eu vou nele. Olha, 7 views. Vai ter engaixa lá. E comentários 1. Mano, foi no mesmo vídeo! Eu fui no mesmo vídeo. Vamos lá, se raio não sei. Não sei se eu quero que coloque isso nos inscritos, por favor. Hã? Tem. Este aí continua, pera. Estou gostando dos vídeos. Roblox Horrific House. Meu dedo, esse daqui é bom. Olha meu. Mano, tá sem física. A partir de agora vai ter 2 vídeos por semana. Eita, preula! E às vezes vai ter bônus, porque nesses momentos tô trazendo um vídeo por dia. Ou às vezes não. Tem vezes que você não consegue. Parabéns, Pierre. Ver 3 respostas. Aí eu sou muito intrometido. Eu sou muito intrometido. Eu falo demais. Obrigado, Pierre, por tudo.
Ei, de nada. Careta. Especial 30 inscritos. Eu estou muito feliz. Só vou mostrar uma parte aqui. Uma parte aqui, uma parte. Vai! Ok, mano, não vou ler essa descrição não, porque se não... Ei, Jai, lá vem copyright. Parabéns pelos 31 anos que ganhou mais um. Só quero ver a parte do Naruto. Ok, obrigado, Tigik, que eu não sei se o nome dele é Miguel. Olha a minha cara aí, olha a cara do Gabriel de 60 ali. Zumbi de tsunami. Tá, gente, eu vou deixando o vídeo por aqui. Vai ter uma terceira parte. Hoje eu fiz duas partes. Meu Deus! Ih, ferrou a minha vida. Ferrou minha vida.